Olá, olá, pessoal. Passei aqui na frente de um, tipo, num desmanche, né? Para mostrar para vocês o que se torna um caminhão que um dia rodou, sustentou sua família. Tem vários aqui, ó. E aí, aquele silêncio. Quantos não morreram aqui? Por correria, por modinha. Por achar que o caminhão vai suportar o peso, achar que Deus vai fazer 100%. E aí se torna isso aí, um monte de ferros retorcidos. O que eu quero falar é que. Tô cansada, vim do lado oposto. O que eu quero falar é que a gente tem que saber a hora de tirar o pé, a hora de dar uma ultrapassagem. Saber que as amizades às vezes fazem dar acidente, que as modinhas acelerar, dar no 12, isso nunca vai dar certo. Mil vezes fazer a viagem sozinho do que tiver com pessoas que acham que a máquina vai superar a serra, vai superar lona de freio. Cada caminhão é um caminhão diferente do outro. E aí se torna isso aí, ó. A pessoa morre ou fica inválida. E aí fica esse monte de sucata. O ferro não sente nada. Quem sente é as mães, é a família, os filhos que ficam órfãos. Então eu sempre falo, parem com as modinhas. Se tiver que perguntar alguma coisa, tenha dúvida de descer uma serra, pergunta. Não deixa chegar ao ponto de acontecer isso. É triste, escuta o silêncio. Quantas pessoas não se foram aí por imprudência. Geralmente ou é modinhas, ou é falha mecânica, ou falha humana, né? Então vamos prestar atenção. Se é falha mecânica, é porque você viu que o problema e não resolveu. Às vezes é a empresa, mas aí já vai bem na lentinha e vai com cuidado, sabendo que tem problemas. Isolar, freio, essas coisas, é pedir para levar. Aqui termina tudo. Termina tudo e a família que sofre. Quem fica vivo é que sofre a perda do seu filho, do seu marido ou do seu pai. Vão ter mais atenção nas estradas e não chegar nesse ponto aqui, ó. O silêncio de muitos que já se foram. Não adianta nada adquirir muita coisa e não chegar a usufruir. Boa tarde.